porque ele acorda duro. Você já deve ter cismado com isso, né? Seu parceiro acorda lá com o órgão para cima. E você não sabe o porquê que isso acontece. Você logo já julga o coitado lá. Tá pensando em outra, ou pensou, sonhou com a safadeza. Porém, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Pode ser que ele sonhou com você ou com outra? Sim, pode, mas quando acorda com a ereção, não é esse o intuito e não é esse o significado. E eu vou te provar nesse vídeo. Primeiro, quando o homem acorda com o órgão duro, não é por motivos de desejo, de prazer. É apenas um mecanismo orgânico do órgão dele. É um exercício que o órgão precisa fazer todas as noites para se manter em potência boa, em ereção boa, para ele levantar para você sentar. A região genitária masculina precisa de vasodilatação, oxigenação e elasticidade para manter-se duro, manter-se rígido e levantar quando você precisar dele. Então ele precisa fazer esses exercícios à noite, que nada mais é um mecanismo orgânico e espontâneo. O homem, na maioria das vezes, está dormindo e não percebe. Só percebe quando começa a incomodar ou quando ele vira. Aí o negócio está duro, encosta ali, machuca. Aí ele acorda com você. O homem, na verdade, ele nem percebe que acontecem essas ereções durante a noite. Para o órgão levantar, ele precisa passar um sangue dentro dele durante o ato. Ele precisa encher, como se fosse uma bomba, né? Ele tem que ter um bombeamento bom para encher, para ficar rígido. É onde acontece a vasodilatação. Ele também precisa de elasticidade para esticar. Essa pele precisa de estar bem elástica para quando for levantar, ele ir ao seu máximo e não ficar retraído, porque a pele não estica. E também tem que ter a oxigenação ali dentro para tudo isso funcionar. E essas ereções noturnas, ela acontece para esse exercício. Toda vez que o órgão levanta, ele está se exercitando para manter esse funcionamento trabalhando. Para quando o homem for ter um ato sexual, sim, ele conseguir ter qualidade na sua ereção e tempo bom, um órgão bem levantado e um órgão bonito. Por isso que precisa manter esses exercícios. E para um homem que é saudável, tem uma boa alimentação, leva uma vida razoavelmente boa, em média ele tem 4 ereções por noite. Então, esses exercícios não é uma vez e só pela manhã. Durante a noite ele acontece 4 vezes. Ele faz esses exercícios sozinho. O órgão faz esses exercícios sozinho, tá? O homem não percebe, na maioria das vezes. Pode até perceber em algumas vezes, mas não percebe. Ele levanta lá, o homem dormindo, ele volta a deitar de novo. Sim, ele levantou, fez exercício e deitou de novo. Eu tô falando do órgão, tá, gente? Tô falando do homem, não. O homem tá lá dormindo. E isso serve para você avaliar quantas anda a potência do seu órgão. Quanto mais ereção noturna você tem, mais qualidade e potência você tem nesse órgão. Mais ereção, mais rigidez, mais elasticidade, maior angulação. Então, pode sim avaliar através dessas ereções. A partir do momento que você não as tem à noite, significa que você tem prejuízos no seu órgão, que ele não está tão potente quanto você pensa. E quanto à mulher que vê ou se sente incomodada com isso, você pode tirar da sua cabeça. Se isso está acontecendo, é porque ainda seu homem está potente. Porque a partir do momento que você não vê esse órgão mais para cima, pode ter certeza que já tem coisa acontecendo ali que está dando prejuízos a essa ereção. Você não vai mais sentar num órgão firme e nem potente, e sim mais molenga. Porque se esse mecanismo não está funcionando direito, não está chegando sangue, ele não vai ficar rígido. Ele não vai durar muito, não tem oxigenação. E talvez nem levante o tanto que você vai precisar. Então, se ele está acordando com o órgão duro, o órgão para cima, agacha, agradeça, bebê, agradeça, porque você tem um trem bom aí por muito tempo, em pleno funcionamento. Agora, se não existe essas ereções, significa falha no sistema. Eu vou encerrar por aqui. Você sabia disso? Que essas ereções acontecem para o órgão se exercitar? E mais um detalhe, ela pode acontecer durante o dia também, uma ereção espontânea, do nada o cara tá lá com o órgão para cima. E ele nem pensou em nada de safadeza, que é o que quem vê vai pensar imediatamente. Simplesmente ele teve uma ereção, um exercício orgânico do corpo. Às vezes é até constrangedor para ele, mas isso acontece. Mas na maioria das vezes é à noite. Deixa aí nos comentários se você sabia disso ou se você passou por uma situação constrangedora por conta de uma ereção espontânea. Eu vou encerrar por aqui, te encontro no próximo vídeo. Não se esquece, gente, de se inscrever no canal.
Já chegamos a 200 mil inscritos, graças a Deus, e muito obrigado a vocês que estão aí sempre comigo. Vai ter vídeo de agradecimento, vocês podem esperar. Um beijo e até a próxima!